Nossa! Para! Eu tô filmando. Não, vim pra cá porque eu tô vindo filmando, né? Vai que o cara matou meio eu vim dentro da gata, tá doido? Não é não? Lógico, lógico. Ah, do jeito que ele chegou aí, ele poderia ter causado um acidente agora, mano. Ele chegou quase atropelando o pessoal aqui, ó. Cachaça é foda. Vai estar do outro lado parado. É. Olha a polícia. Atira. Para o carro, rapaz. Ele tá tentando matar todo mundo!